faz, está bem? Preciso estar cá a assinar, está bem? Tá. Mas eu poder mais estar cá nos ensaios, né? Só para treinamento e andamento, está bem? Vai cada uma a sua parte, normal, terceira estrofe em canto, está bem? Ao contrário, eu sei que em Portugal é tudo contrário. Tá lá. Estou de forte, mas estou de piano, tá bem? São as estrofes. Para ser forte, tá bem? Você, mãe, é pedir piano, mas achar não tá mesmo. Tudo não vai dizer, foi um bem difícil, não, nem para achar mesmo. Mas é entender alegria dos irmãos, tem que tocar mesmo, né? Vamos ficar mais suave um pouquinho, não é por ser 2x4, nós vamos ter que rachar, né? Já teve de marcha, né? Tá e marcha tem fora aí, correndo, tem muita banda de marcha aí, não, Guardi? Eu toquei bastante neles, né? Glória a Deus. Toquei bastante neles, né? Glória a Deus. Vamos ficar bem suave, quem sabe botar uma música aí fora aí em português ainda? Quem sabe, né? Não sente alegria atrás nessa igreja aí? Deixa fazer uma obra com ele? Glória a Deus. É, mas só Deus é que sabe tudo, né? Só mais um verso, para fechar o hino, bem suave, tá bem arredondinho, como o meu irmão falou, tá bem? Mas tá lindo, entendo a alegria dos irmãos, né? Entendo perfeitamente. E próximo ano, vai ter com o Gonçalão, tá, irmão? Vem que nós mais rastro, nós dois. Mas eu pago o aluguel e faço uma festa maravilhosa, né? Tá bom? Vai, bem suave. Pode ser o terceiro verso, por favor? Mas bem suave, tá bom? Vai ficar lindo, vai.